1956. Evocação número 1 do pernambucano Nelson Ferreira ganha o Carnaval do Rio de Janeiro através do concurso da Rádio Nacional. Esta vitória teve grande valor para a cultura pernambucana e consolidou o trabalho iniciado há 2 anos pelo único parque industrial fonográfico fora do eixo Centro-Sul, a fábrica de discos Rosenblit. A Rosenblit ficava em Recife, na Estrada dos Remédios, número 855, no bairro de Afogados. Nós tínhamos uma loja chamada Loja do Bom Gosto, e era uma loja muito bem montada de discos. E nós, para termos os frevos para ser vendidos, então os representantes das multinacionais vinham, nós íamos fazer uma audição com todas as lojas de discos da capital, do estado. Agora, se atingisse pela votação e pelos pedidos que as pessoas que estavam presentes comprasse, que passasse de 3 mil discos, então seria gravado. Se não atingisse, não seria gravado. Aqueles compositores e cantores seriam preteridos. Eu achava aquilo ali um absurdo. Ia mais me chateando. Eu digo, sabe o negócio? Vou fazer uma fábrica de discos. Frevo, maracatu, caboclinho, violeiros, cirandas, os principais ritmos da nossa cultura viveram uma história de amor com a Rosenblit. Mostrar ao resto do Brasil e ao mundo as belezas de nossa música era o grande objetivo da gravadora. Pernambuco foi amplamente gravado, produzido e divulgado pelos selos da Rosenblit, AU, Solar, Passarela, Arquivo. E o mais importante de todos, o selo Mucambo, responsável pelos grandes lançamentos. Para mim foi um acontecimento, foi uma alegria muito grande eu ser escolhido para ser o timoneiro dessa nau que estava começando, adentrando no mar musical pernambucano. Então, em 1953, nós gravamos de Aldemar Paiva e José Menezes a música que seria realmente a primeira música a ser editada pelos discos Rosenblit, o frevo canção Boneca. Naquele tempo era um disco de 78 rotações, que ficava uma música de um lado, outra do outro. E no outro lado entrou o frevo Come e Dorme, do saudoso e queridíssimo maestro Nelson Ferreira, frevo de rua. E do outro lado o frevo canção, Boneca. Para mim foi motivo de alegria imensa. É difícil imaginar o que teria sido da música de Pernambuco se José Rosenblit não tivesse inaugurado a fábrica de discos, a primeira indústria instalada no estado. O que seria do frevo canção, do frevo de rua e do frevo de bloco? O que teria sido de nós se a beleza rara e grata das composições de Nelson Ferreira não tivessem sido registradas? E quanto aos nossos carnavais, dá para imaginá-los sem os versos inspirados do mestre Capiba? Eu bem sabia que esse amor um dia também tinha seu fim, essa vida é mesmo assim. Não penses que estou triste nem que vou chorar, eu vou cair no frevo que é de amargar. Oi. Era uma fábrica de discos gravando um pedaço da memória do Brasil. Basta lembrar dos compositores, dos corais, das músicas. Em cada nome, um suspiro de alívio. Os registros estão lá. Graças a Rosenblit, que deixou para nós a maestria daqueles que fizeram a história da cultura pernambucana. Quando eu tinha entre 14 e 16 anos, quando eu me lembro que eu gazeava aula, eu estudava no Colégio Marista, na Conta da Boa Vista, mas eu gazeava aula e ia sozinho para o Estado dos Remédios, para Rosenblit. E um dia o Ercílio, que era o técnico de som, de tanto me ver lá, de vez em quando me via lá, ele me chamou e me levou dentro da técnica. Quando eu entrei na técnica, eu fui tomado assim por aquele clima, né? Por aquele linguajar da música, da terminologia musical de estúdio, né? E mais aquele cheiro dos equipamentos, o cheiro das fitas, que aquele cheiro me tomava totalmente, assim, aquele cheiro nunca mais saiu. Eu coloco o Sr. Rosenblit no rol das pessoas que me influenciaram bastante. Me influenciaram com a atitude dele de fazer com que isso daqui, que nosso estado existisse musicalmente e se tornasse uma coisa forte musicalmente dentro do país e do mundo. A Rosenblit era uma das mais modernas gravadoras da América Latina.
O Parque Fonográfico possuía um estúdio de gravação com 16 canais, galvanoplastia, calandra e prensas. Um departamento de arte e uma gráfica em offset, a maior do norte e nordeste da época. Produzia os encartes, cartazes, folders, selos e catálogos. É Brasil o campeão do mundo. Brasil, Brasil. Todos cantam pela rua. Brasil, Brasil. Em 1958, o Brasil conquistou o título de campeão do mundo contra a Suécia. Os funcionários da Rosenblit comemoraram trabalhando dobrado. De um dia para o outro, gravaram, prensaram e imprimiram os encartes de um compacto com as faixas Brasil campeão do mundo de Nelson Ferreira e Rei Pelé de Aldemar Paiva. No dia seguinte ao da vitória, quando a seleção brasileira passou pelo Recife para festejar o título, cada jogador recebeu um exemplar do disco com sua foto na capa. A esta altura, o sucesso já estava nas rádios e na boca do povo. No ano seguinte, a Rosenblit iniciava seu período áureo. Nesta época, detinha 22% do mercado nacional e 50% do mercado de música regional, empregando 190 pessoas em seu parque industrial. Ao longo de seus 28 anos de existência, a Rosenblit produziu mais de 2 mil discos, entre compactos, LPs, 78 e 33 RPM. Quando o frevo estava no auge aqui em Recife, as marchinhas de carnaval, antigamente se tocava, se cantava, as marchinhas de carnaval que se fazia aqui no Recife, era porque existia Rosenblit. Quer dizer, quando o frevo teve o auge do frevo, foi porque existia Rosenblit, né? Tinha uma coisa que a produção dos discos eram feitos aqui, se vendia aqui, e tinha uma gravadora que era daqui. A partir do final do Rosenblit foi que o frevo entrou em declínio, né? Quer dizer, a Rosenblit é uma coisa importantíssima, era. Se existisse de outra Rosenblit, essa música daqui de Pernambuco teria muito mais força do que tem hoje. Com o final Rosenblit, praticamente a música pernambucana morreu. A Rosenblit sempre foi essencialmente pernambucana, gravando todos os ritmos de nossa cultura. Mas foi o frevo sua maior paixão. Durante 28 anos, produziu, a cada ano, um disco da série Capital do Frevo, em homenagem ao Carnaval do Recife e à série O Tema é Frevo. Em 1960, produziu o Festival do Frevo, juntamente com o Diário de Pernambuco, na Praça do Diário. Os 12 finalistas foram gravados num disco do festival, produzido por Nelson Ferreira. No tempo da Rosenblit, nós tínhamos realmente oportunidades para os cantores, para os autores e para os compositores pernambucanos, não só pernambucanos, compositores nordestinos, compositores, enfim, nacionais, porque é bom a gente lembrar que uma das músicas de maior sucesso do carnaval brasileiro, inclusive ainda hoje cantada e tocada em todos os bailes, que é aquela de Zequete, né? Tanto riso, quanto Máscara Negra. Então foi uma edição de Rosenblit. Eu colaborei com a Rosenblit, eu fiz lá 12 LPs e com isso a Rosenblit para mim foi uma escola. Eu aprendi muito com José Rosenblit. Então a Rosenblit era todo esse mundo, era um mundo do fazer cultural desta terra, não somente de música, mas também de poesia, de literatura. Era o maior centro de formação e discográfico. Fora do centro-sul do país. Prepare o seu coração. Em 66, a Rosenblit já possuía filiais no Rio de Janeiro, São Paulo e Porto Alegre. Neste mesmo ano, gravou o primeiro Festival da Música Popular Brasileira, produzido pela TV Record em São Paulo. O disco foi gravado ao vivo. Trazia as 12 finalistas do festival, entre elas Nara Leão cantando a banda e Jair Rodrigues com Disparada de Geraldo Vandré. Esse festival marcou o momento histórico que o Brasil vivia. O regime militar, instalado com o golpe militar de 64, mergulhava o país numa fase de grande repressão e censura. Pioneirismo sempre foi a marca da Rosenblit. Foi a primeira gravadora a lançar um disco de uma escola de samba, O Bafo da Onça, e a primeira a ter músicas em novelas.
Nino, o italianinho da TV Tupi, já incluía em sua trilha Serenata Suburbana, do mestre Capiba. Nesta época, a Rosenblit lançava mais um selo, o AU, Artistas Unidos, que gravou vários cantores brasileiros, como Jorge Ben e Martinha. Aí vieram as cheias. A primeira cheia veio em 1965. Aí as manchetes dos jornais disseram que foi a maior cheia vinda nos últimos 100 anos, 1965. Na fábrica entrou 20 centímetros. Então o que é que nós fizemos? Começamos a preparar a fábrica para qualquer outra eventualidade futura e aumentamos o nível do solo, aumentamos as máquinas para 80 centímetros. Mas quando veio a cheia de 66, aí deu 1,70 m. Aí acabou tudo. E nós tivemos um trabalho para recompor muitas matrizes. Mas isso não impediu a Rosenblit de continuar gravando e divulgando a música produzida em Pernambuco. Entrando na década de 70, com o mesmo espírito inovador, a Rosenblit investiu num movimento musical que ficou conhecido por Movimento Udi Grudi. A Rosenblit teve uma importância extrema, não só no movimento da década de 70, mas de antes até, porque eles, na década de 60, cobriam todos os festivais nacionais. Eles tinham uma rapidez muito grande de gravação e de produção do disco. Mas houve uma fase muito negra, cheias, e a Rosenblit ficou muito destruída com isso tudo. O estúdio estava numa situação horrível, mas a gente, em contrapartida, tinha a mentalidade de seu José Rosenblit, que era um cara genial. Então, em 72, a gente tentou reincrementar, e daí em diante, eles sempre abriram espaço para a gente. Seu José abria totalmente a porta da história, sabe como é que é? Dizendo, não, eu quero ver como é que vai ser. A Rosenblit foi responsável pelos lançamentos que marcaram esta época. Flaviola e o Bando do Sol, Sátiva, Marconi Notaro no sub-reino dos metazoários. Mas o disco que melhor caracterizou o movimento de Grude foi Lula Cortes e Zé Ramalho, Paê Biru, Caminho da Montanha do Sol. O LP marcou época, pelo experimentalismo da música, pelo arrojo do material gráfico e por reunir a maioria dos compositores da década de 70. Paê Biru nasceu com esse fundamento. Nós vamos contar uma lenda da nossa terra. Encontrei o Lula Cortes aqui, conheci também. Nós fizemos um disco na Rosenblit chamado Paê Biru, um álbum duplo. Isso quer dizer que no meio dos anos 70, o trabalho que nasceu aqui em Recife, a gente chamava do Paranambuco, Paraíba e Pernambuco. Isso, com certeza, além de ter surgido muitos trabalhos, incentivou muitas outras pessoas a fazerem trabalhos, músicas e etc. Quando eu vi para a Ariola, em 1981, que era a Ariola Alemã, que saiu meu disco Gostoso da Vida, no dorso do disco tinha escrito Série Luxo. E eu cheguei um dia para os diretores da companhia, numa reunião descontraída, e falei, porra, vocês acham realmente que isso aqui é uma série luxo? Você veja o que, é que a gente fazia na Rosenblit. E mostrei para a Ibiru, entendeu? Era uma coisa absurda junto daquilo, entendeu? E eles se achavam uma série luxo. É incrível. Não foi apenas música que a Rosenblit gravou. Discos de poesias e versos também fizeram parte de seu catálogo. Entre eles, um vozeirão feroz, digno de um grande cantor, deixou sua marca em discos de 78 e 33 RPM. O poeta Censo Ferreira registrou no selo Mocambo da Rosenblit declamações de muitas de suas poesias, que marcaram a vida e a carreira desse artista pernambucano. Madeira que o cupim não rola, madeira que o cupim não rola. Em 1970 e 75, o rio Capibaribe voltou a invadir a cidade do Recife. Consideradas as piores de todos os tempos, essas cheias fizeram da Rosenblit uma de suas maiores vítimas. O rio que tanto inspirou as composições registradas pela gravadora destruiu parte do acervo da Rosenblit, entre matrizes de discos, documentos e equipamentos. Quando foi em 1970, outra cheia. Aí deu também 1,85 m. Aí quando houve a de 1975, aí deu 2,10 m de água na fábrica. Porque quando eu entrei na fábrica, me deu um acesso de choro
não por causa do material, não. Mas pelo que a gente tinha construído, com amor, com tudo, e veio de repente, um dia para outro, tudo destruído. A gente não gosta nem de se lembrar dessas coisas. Não foi apenas as águas do Capibaribe que destruíram a Rosenblit. O golpe militar de 64 abriu o mercado brasileiro para as empresas estrangeiras. Isso fortaleceu os interesses das multinacionais, que miravam a Rosenblit, uma indústria confinada no nordeste do Brasil, detendo uma boa parte do mercado fonográfico e se mostrando dependente de tudo e de todos. A televisão e o advento do videotape trouxeram para o interior do Brasil a bossa nova, a MPB e o iê-iê-iê. Trouxeram ainda os Beatles e seus Sgt. Peppers. A música brasileira começava a delinear-se por outros caminhos, com Caetano Veloso eletrificando o frevo na música atrás do trio elétrico. Como encaixar no meio disso tudo aquele homem apaixonado pela música tradicional de Pernambuco e seu propósito de regionalismo e pernambucanidade? Tudo que você faz com amor, entendeu? E olhando as coisas como deveria ser, defendendo o nosso ritmo local, as coisas da terra, as raízes, e você vê que não pode concretizar, porque infelizmente eu não tinha condições financeiras para tocar o barco. Em 77, o Rio Capibaribe desfecha um novo golpe na Rosenblit. Ela resiste bravamente até início da década de 80, relançando antigos e grandes sucessos. Porém, afogada pelas dívidas deixadas pelas águas do Capibaribe, a Rosenblit não morreu. Continua viva em cada obra que produziu, em cada artista que apoiou, em cada frevo que gravou, em cada pedaço de Pernambuco em que acreditou.